Vamos lá, vamos mais uma cidadezinha? Turistando com o clandestino? Tamo junto com a banda canal Clandestino Channel. Diretamente aí de New K. Pegar pra cá. Procurando chegar ali no New K, aí ó. Tá escrito que não pode entrar com moto, como é que é esse negócio aí? Agora não entendi, se é aqui ou se é lá pra cima, lá que não pode entrar com moto, né? Bonitinho aqui, né? Olha que legal. Pois é, Miami Beach. Hã? Delfine, hein? Ah. É que tinha um com caminhão encastrado lá. Tem um que travou com o caminhão lá. Hã? Qui não. O cara travou com o caminhão lá. Hã? Não deu para manobra. É, a força não te passa, Luiz. A gente vamos cortando aqui pelas beiradas aqui, ó. Tá. Passando aí pela beiradinha aqui. Ah, o cara tá descarregando, velho. Sim, tá descarregando. Ô, Vedraia, como é que fala? Achar estacionamento aqui agora, né? Não só. Procurar um lugar pra gente parar. Vai jogar um saco de lixo em cima de nós aqui, né? Bonitinho aqui, cara. Amadinho. Duas motos ali, mano, a gente para. Tá legal pra parar?
Dois de parquede. Nós vamos pôr lá, chacuê. Como diz? 2 MR. Quindi? Scendi, vai. Deixado aqui. Tem lugar pra colocar? Vê se eu acho outro lugar. Põe ela aqui, mãe. Hã? Dove? Não vede che cosa per i disabili? Questo no. Sì. Vede che i disabili? Allora non so, ma lì non mi piace. Metti la tua cosa. Che se casca in là, sei in pendenza. Tô achando um lugar pra parar. A água aqui é limpinha, velho. Olha que bonito. What do you reckon? You can park here, huh? Ah, deixar aqui mesmo. Bom, vamos dar uma andada aí. É, o cara não gostou também não. Não é estátua morto? Redfield. Não, mas me está aqui só chegando naquele lugar. Pegou a estrada. Passar ali pelo lugar que eu passei ontem, que eu não gravei, e tava chovendo, né? É bem top. Paramos ali numa cachoeirinha ali pra tirar foto, 2 libras pra entrar lá, só pra ver a água caindo das pedras. Mas tá de boa. Olha só que bonito. Top, hein? Visorzinho aqui da minha câmera que acabou a bateria, agora eu não consigo ver se eu tô filmando pro lado certo, lado errado, se tá pra cima, se tá pra baixo, eu não consigo ver agora. Aí ó, a ideia é meio do furgão lá, né, montar o furgãozinho e tudo, né. É tipo pra fazer essas viagens igual esse pessoal faz aí, ó, tá vendo? Você vem pra um lugar desse aqui, ó. Você encosta aqui, passa a noite, né. Ou fica até o dia todo, né? Porque tem uns lugares aqui que vale realmente a pena, né? Olha o tanto de furgão lá no meio do mato, lá, ó. Lá em cima, lá à esquerda, ó. É só ouro, cara.
É, um furgãozinho aí, ó. Pessoal, vem, encosta. Dorme aí, ó. Top demais, cara. Ainda bem, carai. Você vem engasado ali, pega uma bichinha dessa e tá fudido. Aí mais aí, ó. Aí que panorama, velho. Saiu o sol, subiu 2 graus. Tava 14, agora tá 16. Faz a curva, Clã. Ah, aqui merece parar pra tirar uma foto, velho. Nola. Olha que bonito. Vai lá a foto. Vai lá a foto. Dove? Qui. Ah, che top aí, velho. Hã? Que lindo.